Veja, há nesse assunto, que é muito doído para mim, dois aspectos. O tempo vai passando e a cabeça vai ajudando a gente a controlar o desgosto de filha que eu senti, porque eu que assinei a filiação da Tabata, eu que recrutei, eu que a trouxe, eu que andei com ela pedindo votos, fui a única candidata para quem eu pedi dinheiro, dentro das regras da lei, não é? Porque achei que era um quadro, acho que é um quadro de grande valor, de grande talento, e que é uma das minhas mais generosas tarefas hoje é preparar quadros. Por exemplo, lá no Ceará nós temos uma nova geração que eu ajudei a preparar, que é a melhor turma que faz política hoje no Brasil. Portanto, ninguém me confunda com um velho reativo à chegada dos jovens. Pelo contrário, eu sou o cara que mais tem preparado jovens para desenvolver talentos na vida pública. Agora, tem duas questões, como eu falei, uma coisa de processo e outra de mérito. No processo é o seguinte: em março desse ano, nós somos, é bom lembrar para as pessoas, o Partido Democrático Trabalhista, né? Então, nós temos um programa, nós temos uma história, nós temos um conjunto de valores, alguns deles são tão gravemente pesados que são simbólicos. Esse partido, por exemplo, ancestralmente, representa Pascoaline, Getúlio Vargas, que criou pura e simplesmente o sistema público de previdência no Brasil. Então, veja, em março desse ano, quando nós vimos o rumo que o governo estava tomando, e vou lembrar, o governo Bolsonaro, que para nós é o fundo do fundo do fundo do fundo do poço. Então, o governo Bolsonaro estava desenhando uma proposta. Nós percebemos aquilo, trouxemos toda a estrutura do partido no órgão máximo, que é a Convenção Nacional. São aí 600, 700 pessoas, todos os governadores, todos os deputados federais, estaduais, todos os prefeitos, o partido inteiro. E todos os deputados federais, a Tabata inclusive. E pusemos em debate: olha, vem por aí, porque a gente sabe o que é que está acontecendo e o que vem mais por aí. Uma providência. Nós não podemos concordar com isso. Vamos lembrar, ainda sob o ponto de vista de processo, nós somos o único partido que antes da eleição apresentou uma proposta, com os números, com um prazo muito de 24 meses para resolver o problema da Previdência Social brasileira, e eu posso explicar se houver naturalmente espaço aqui. Então nós vamos votar contra essa proposta do governo, porque ela não resolve o problema e porque ela é injusta. Injusta por quê? Porque 83 de cada R$ 100 vai nas costas do sacrifício de quem ganha R$ 2.000 de salário. É simples de explicar se nós tivermos oportunidade. Alguém tem alguma coisa contra? Nem um dos deputados federais manifestou nada contra, porque estava aberta a questão. Até a antevéspera da votação, ela disse a mim, e em público, é só as pessoas entrarem na internet, que votava contra essa proposta, porque o PDT tinha uma proposta diferente, que era mais justa e que resolvia o problema da Previdência, ao contrário dessa, que é injusta e não resolve. Mas o mais digno para ela é fazer o que eu fiz a minha vida inteira. Eu tenho uma vida partidária sofrida. Eu me filiei, ajudei a fundar o PSDB, que tinha um programa lindo, que tinha uma série de propostas muito sérias, e foi para o governo e fez tudo o oposto. Chafurdou na corrupção, nas privatizações, em arrobalheira, etc, etc. O que é que eu fiz? Saí. Agora, o senhor acha que o Aí partido me tem que acusam. requerer esses mandatos também? Porque são Eu não tenho oito nenhuma cadeiras de vontade de deputado. entrar nessa miudice. Sabe, não quero retaliar a Tabata. Eu estou apenas dizendo, daqui a pouco essa gente vai propor, por exemplo, a entrega da Petrobras. Mas, Qual é a ministro. posição dela? Daqui a pouco vão pedir a autonomia do Banco Central para integrar de vez a política monetária brasileira aos cinco bancos, quatro, três bancos privados que monopolizam Então, e 85% das transações financeiras. Como é que ela vai considerando. votar? Pela linha do partido ou pela dupla militância que ela está revelando?